Nessa quarentena, tem muita gente indicando séries para maratonar, filmes para assistir e podcasts para ouvir. Mas a gente tem uma sugestão especial. Profissionais e estudantes de saúde, assistam às videoaulas sobre o combate à Covid-19. Nesse filme de ação, a gente precisa de vocês para ter um final feliz. Sejam protagonistas desta história. Acessem o portal coronavírus.saude.gov.br, compartilhem os conteúdos e, claro, ajudem a salvar vidas. Ministério da Saúde, Governo Federal.